Dante Alighieri, A Divina Comédia, Purgatório, canto 19. Na hora em que não vem calor diurno, do que ao frio da lua não se aduna, vindo da terra e às vezes de Saturno, quando Geomantes vem maior fortuna no oriente, antes da alba que não tarda a surgir numa via que ainda é bruna. Em sonhos mulher balba então me esguarda, nos olhos vesga e sobre os pés bem torta, das duas mãos maneta e de cor parda. E eu a olhava, e como o sol conforta frios membros que à noite tanto agrava, assim o meu olhar desentrecorta a língua dela, e toda a desentrava em pouco tempo, e ao esvaído rosto, a cor ali lhe dá que amor mandava. Desde que foi seu falar a solta posto, cantava de tal modo, que com pena dela eu tirava o tento, e a contragosto. Eu sou, cantava, eu sou doce sirena, e os marinheiros no alto mar naufrago, tanto sou de prazer a escutar plena. Desvi Ulisses do caminho vago ao canto meu, e quem comigo cruza raro se afasta, tanto o embriago. A boca indo o canto não se escusa, quando surgiu senhora santa e presta, junto de mim para tornar confusa. Ó Virgílio, quem é esta? Feramente dizia, e ele a corria com os olhos fitos na figura honesta. A outra prendia e pela frente abria, rasgando os panos e a mostrar-me o ventre. E me espertou o fedor que lá saía. Movi os olhos e o bom mestre, me entre dormias trechamei. Vem, nos confins, aberta achemos porta onde lá se entre. Me levantei e já nos galarins à plena luz, em torno ao sacro monte, fez irmos com sol novo pelos chins. Seguindo, eu levava a minha fronte como quem pensamentos tais abarca, que faz de si meio arco de uma ponte. Foi quando ouvi, pois vinde, aqui se embarca, dizer em modo suave tão benino, que não se escuta nesta mortal marca. Asas qual cisne abertas descortino, e ao alto quem tal disse, transportou-nos entre os muros do duro solo alpino. Depois, movendo as penas, ventilou-nos, que luguente afirmando ser benditos, que de almas consolantes tem abonos, que tens que a terra vais com os olhos fitos. Começou meu guia de inquirir-me, sendo nós pouco acima ao anjo aditos. E eu, de suspeita tal, vem invadir-me uma nova visão que assim me obriga, que de pensar não posso departir-me. Tu viste, disse aquela bruxa antiga, que ora acima de nós só se arrepanha. Viste como alguém dela se desliga, debaste e bate a terra e a calcanha. Os olhos volvem ao chamariz que gira o Rei Eterno com roda tamanha. Qual falcão, que agarra antes remira, retesando-se ao grito, e se distende de desejo do pasto a que se atira. Tal me fiz eu, e tal, quanto se fende a rocha, a dar a via ao alto, a cruzo, indo até onde o circular ascende, e ao ser no quinto círculo incluso, lá vi gente caída em pranto cheia, tendo com a terra o rosto ali confuso. A daicite pavimento anima meia, deles ouvia em tão altos carpires, que a fala se entendia apenas meia. Ó eleitos de Deus, cujos punires esperança e justiça menos duros fazem, nos indicai alto subires, se contra aqui jazer estais seguros, e quereis cedo a via mais disposta, você já desta sempre fora aos muros. Tal pediu o poeta, e tal resposta sai pouco à nossa frente, do que eu avisto,
quem a face à terra encosta, e olhos volvi aos olhos já do meu Senhor, que me assentiu com ledo aceno, e o que viu ser desejo concedeu. Agindo então a meu talante pleno, me aproximei daquela criatura, cuja voz me atraíra no terreno, dizendo: Espírito que em choros matura aquilo sem que a Deus tornar não possas. Sus tão pouco por mim tão grande cura. Quem foste porque acima ao ar te adoças? Me diz, e se algo queres que impetre seja de onde vim vivo, agora me ouças. Ele, que o rabo ao ar se nos perpetre, e o mande o céu verás, antes exprima. Chiaco od ego fui sucessor petri. Entre se estes chiavere, lá se anima uma torrente bela, e do seu nome título tem meu sangue que eu encima. O mês é pouco vi quanto consome o manto grande a quem da lama o guarda, que plume é qualquer fardo que se tome. A minha conversão, ó dor, foi tarda, mas por romano me fazer pastor, lá descobri a vida que é bojarda. Vi o coração inquieto a se me pôr, não pude subir mais naquela vida, pelo que deste em mim se acende o amor. Mísera até então e dividida de Deus uma alma fui, de tudo avara, e como vês disso ora sou punida. O que a avareza faz, cá se lá declara em purgação da alma ora conversa, e pena alguma aqui é mais amara, pois quando a vista nossa não se terça ao alto, e as coisas terrenais se atém, assim justiça abaixa em terra imersa, pois gastou a avareza em qualquer bem o nosso amor, que obrar assim despreza. Assim justiça aqui estreitas nos tem, atada pés e mãos, cada alma presa. E quanto o Senhor justo prazer tire, aqui será imóvel e em chão tesa. Ajoelhando, então quis acudir, mas quando comecei, deu-se ele acordo, só de escutar o meu genufletir. Por que razão te baixas a este bordo? Disse eu então, por vossa dignidade de pé, em consciência me remordo. Irmão, levanta as pernas, te persuade. Respondeu, sem errar, conservo sou, contigo e os mais só de uma potestade. Seja o santo evangelho que soou nec nubente, disto entendeste. Bem podes ver por que é que assim razou. Agora vai, não fiques, esse ateste que me desasa o choro à tua estada, do qual maturo quanto tu disseste. Tenho uma neta, a Lágia chamada, boa de si, nem eu de casa sou que a ela dê exemplo de malvada, e foi só ela lá que me ficou. Canto 20. Contra melhor querer, querer mal luta, e contra meu prazer por lhe prazer. Da água tirei a esponja meio enxuta. Movi-me, e o guia ali se foi mover, por expeditas vias junto à rocha, como indo em muro estreito a meias ter, que essa gente que gota a gota coxa, dois olhos mal que o mundo todo arroba, do outro lado mais a borda a procha. Maldita sejas tu, antiga loba, que tens mais do que as bestas todas presa, porque ávida e sem fim fome te afoba. Ó céu, cujo girar dava certeza de a condição terrestre transmutar-se, quando virá quem esta desaveza. Íamos em passos lentos a formar-se, e eu atento às sombras que já ouvia chorar piedosamente e lamentar-se, e por acaso ouvi, doce Maria, chamar à nossa frente assim no pranto, como faz a mulher que um parto havia, e a seguir, ah, pobre foste tanto, quanto já ver se pode nesse hospício, onde depunhas o teu fruto santo, e em seguida ouvi, ó bom Fabrício, com pobreza quiseste antes virtude, que mó riqueza possuir com vício.
Tanto me aprove a fala, que ali pude logo avançar, a ver com mais certeza o espírito que tomava essa atitude. E ele falava ainda da largueza que Nicolò fez para as pucelas, a honra virginal manter ilesa. Ó alma que tão bem vais nas loquelas, diz-me quem foste, disse, e tanta loa digna, porque só tu ora revelas. Não dirás sem mercê palavra à toa, se eu ao curto caminho um dia aporto, daquela vida que a teu termo voa. E ele, to direi, não por conforto que eu espere de lá, mas porque tanta graça já luz em ti antes de morto. Eu fui raiz da má, nefasta planta que a cristã terra tanto ensombra e suja, que é raro algum bom fruto se levanta. Pudessem doar em lhe gande bruja, cedo a vingança lhe faria um repto, que ao juízo de Deus peço não fuja. Chamado fui de lá Hugo Capeto, de me inventar o Felipe e tal Luís, que novamente a França dão decreto. Nasci de um carniceiro de Paris, e quando aos reis antigos o fim veio, salva um que era monge em pano gris. Veio-me ter as mãos direito freio do governo do reino, e tantos nossos novos poderes, e de amigos cheio, que a coroa viúva 2 destroços à testa de meu filho vem, do qual destes começam já os sacros ossos. Enquanto o grande dote provençal ao sangue meu não retirou vergonha, pouco valia e não fazia mal. Aí entrou com muita força erronha sua rapina, e então já por emenda, Normandia, Ponthieu, Toma e Gasconha. A Itália Carlos veio, e por emenda vitimou Curradino, e então aos céus Tomás fez enviar, e por emenda. Tempo vejo, não longe, que 2 meus trazendo um outro Carlos lá da França, melhor o deu a conhecer e aos seus. Saiu sem armas já, e só com a lança com que Judas lutou, e tal a ponta que faz Florença arrebentar a pança. Só vergonha e pecado desta afronta, não terras ganhará, tanto mais grave, quanto mais leve ele esse dano conta. O outro, que já preso sai da nave, vejo vender a filha e pactuar negócio, qual corso escravas que deprave. Avareza, que mais farás de escarne, que tanto atraz meu sangue tão nocivo, que já não cuida nem da própria carne. O mal feito ia fazer menos avivo, vendo em Anani entrar a flor de lis, e Cristo em seu vigário ser cativo. Uma outra vez o vejo em tratos vis, e vejo renovar vinagre fel, e entre vivos ladrões morto se diz. Vejo o novo Pilatos tão cruel, que não lhe basta e sem decreto, cedo ao templo leva o cúpido batel. Ó Senhor meu, quando serei eu ledo vendo a vingança oculta e temerosa, que faz doce a ira tua em seu segredo? O que eu dizia dessa única esposa do Espírito Santo, e que te fez voltar a mim, pedindo alguma glosa, é resposta que a nossas preces vês, enquanto dura o dia, e quando a nota contrário sol nos vem em sua vez. De Pigmalião o caso então se esgota, que em traidores, ladrões e parricidas, sua avidez do oiro o já denota, e o da miséria desse avaro Midas, que seguiu com as preces sua engorda, e convém sempre riso sejam tidas. Do louco Acã depois se nos recorda, como furtou despojos, que tanta ira de Josué parece ainda o cá morda, e com marido é de acusar Safira. Louvam-se coices dados a Heliodoro, e a infâmia em redor do monte gira, Polimestor que morto a Polidoro, e ultimamente a que se grita, Crasso, diz-nos, pois sabes, a que sabe o ouro? Ora um fala mais alto, outro mais baixo, segundo a contrição que o aguilhoa, ora mais largo, ora mais curto passo, por tal de dia ao bem que aqui sentoa,
Não era eu só, mas perto em seu gemido, não levantava a voz outra pessoa. De ao pé dele já tínhamos partido, cuidando de chegar ao fim da estrada, quanto ao poder nos era consentido. Quando senti, qual numa derrocada, tremer o monte e me tomam tais gelos, quais tomam gente, a morte é condenada. Não sacudia a terra tanto em delos, indo latona laterninho, dita a parturir do céu 2 olhos belos. Depois de toda parte houve tal grito, que o mestre logo a mim se remeteu. Não temas, porque eu guio, te repito, glória em excelsos, todos deu, entendido que aos próximos se ouviu, ao poder escutar o grito seu. Eis nos hirtos, suspensos, qual se viu o pastor que escutou antes tal canto, até que o tremor cessou e se cumpriu, e retomamos o caminho santo, vendo as sombras que ali jazem por terra, já regressadas ao usado pranto. Nunca desconhecer com tanta guerra me fez tão desejoso de saber se esta memória nisso me não erra, quanta pensando então julgava ter, mas nem por pressa perguntar ousava, nem podia por mim mais coisa ver, tímido assim e pensativo andava. Canto 21. Há sede natural que nunca passa, senão com água, onde a mulherzita samaritana foi pedir a graça. Me trabalhava dando-me expedita à pressa, atrás do guia, entre o geral estorvo, e me doeu justa vindita. E eis como escreve Lucas afinal, Cristo surgira a 2 que eram na via, saído já da boca sepulcral, que sombra atrás de nós já se movia, a evitar com o pé turba que jaz, nem dela demos conta e já dizia, ó meus irmãos, que vos dê Deus a paz. Nós nos voltamos súbito, e Virgílio lhe prestou o sinal que então se faz. E começou, beato em tal concílio, depõe em paz a verdadeira corte, que me relega lá no eterno exílio. Como? Disse ele, e nós em marcha forte. Se sombra sois que ao alto Deus não digna, quem vos subiu tão alto desta sorte? Eu, doutor meu, se veis como se signa, a fronte deste e como o anjo a estria, bem vês que vai reinar com grei benigna. Mas porque essa que fia noite e dia, não lhe tinha puxado ainda a estriga, que Cloto a cada um impõe e havia. Sua alma, tua e minha mana amiga, não podia vir só se alto se evola, pois que do nosso modo não lobriga. Onde eu tirado fui da ampla gola do inferno, por mostrar-lhe, e irei até lá onde assim puder a minha escola. Mas diz-me tu, se eu sabes, por que é que o monte ao desabar, todos a uma gritaram tanto a úmido sopé? Foi tal pergunta um fio que já arruma ao fundo do desejo, e a esperança minha sede fez menos que costuma. E ele então disse, nada que esquivança a ordem, seja da religião da montanha, ou já fora sua usança. Livre é o lugar de toda alteração, de quanto o céu descia a si, já leve pode ser, e mais nada ocasião. Porque nem chuva, nem granizo ou neve, orvalho ou geada, de mais alto cai, que os 3 degraus da escadinha breve. Espessa ou rara nuvem cá não sai, nem coruscar, nem filha de talmante, que lá de região mudando vai. Vapor seco não sobe mais avante, que ao cimo 2 degraus de que falei, que o anjo de Pedro se levante, que embaixo trema assaz ou não, direi talvez por vento em terra que se esconda, cá nunca estremeceu, como não sei, se uma alma pura é tremendo ronda, quando ela surge entanto, ou já se mova para subir, e a seu grito responda, só querer da pureza faz a prova,
que por livre a mudança de convento. A alma colhe em querer bom que renova, antes quer bem, mas não deixa o talento que a justiça de Deus, bem que não queira, tal como pecar já fez, põe a tormento. E eu que já jazi nesta canseira, mais de 500 anos, só senti livre vontade de melhor ombreira. Mas ouvistes o tremoto, e estes aqui, pias almas a quem louvor acorde a Deus, que cedo acima ora os envie. Assim falou, e tal quem goza só de tanto beber, quanto maior é a sede, mal direi do prazer que dar-me pôde. E o sábio guia, já vejo ora a rede, e quem liberta, e como outros apanha, porque gozais e treme esta parede. De me dizer quem és, prazer te venha, e porque há tantos séculos não mudas aqui jazendo, a fala desentranha. No tempo em que o bom Tito, com ajudas do sumo rei, as chagas vinga e chora, onde o sangue saiu que vendeu Judas, com nome que mais honra e se demora, era eu de lá, responde aquele espírito, famoso assaz, mas da fé ainda fora. Tão doce foi o meu vocal espírito, que Tolosano assim me atraiu Roma, e merecia até estornar de mirto. Lá ainda a gente o nome Estácio assoma, cantei de Tebas, de Aquiles gentil, porém caí com a segunda soma. Semente ardor me foi quanto rutile, a me escaldar dessa divina chama, que alumia em tanto mais de 1000. Da Eneida digo, que ela também ama, me foi, que não me foi só mãe poetando. Sem ela eu não pesava onça nem drama, e por eu ter vivido de lá, quando viveu Virgílio, aceitaria um sol, mais do que devo, em banido ir ficando. Virgílio olha-me então, de ouvir tal rol, e o mudo olhar me diz, silêncio fazes, porém tudo querer não pode o escol, que riso e pranto sendo tão sequazes a tal paixão, de que cada um se instiga, menos seguem querer nos mais verazes. E eu sorri só em piscadela amiga, ao que a sombra calana então me olhou nos olhos, onde o rosto mais se diga. Esse tanto labor se aproveitou, disse, porque é que em tua face aceso um lampejo de riso se mostrou. Ora sou de uma parte e de outra preso, uma me faz calar, outra conjura que diga, e suspiro, e o mestre o peso me tira e diz, não temas, e procura falar, e ora lhe diz, não te empecilhes, o que de perguntar tanto ele cura. E eu, talvez que tu te maravilhes, espírito antigo, assim deste meu riso, mas mais espanto quero que partilhes. Este que ao alto aos olhos me dá aviso, é o Virgílio de quem o estro colheste, para deuses e humanos já preciso. Se noutra causa do meu riso creste, não a julgues verdade, são, bem crês, essas palavras dele que disseste. Já se inclinava indo abraçar os pés do meu doutor, mas ele diz, confrade, o não faças que és sombra, e sombra vês. E ele a erguer-se, agora a quantidade já vês do amor que por ti tenho ardente, quando eu esqueço a nossa vanidade, vendo nas sombras coisa consistente.